Vamos lá, pessoal, dar início aqui aos trabalhos na Feira de Animais de Buxinanã. Essa feira que acontece toda segunda, hoje dia 16, e a feira está bem movimentada. Já se inscreve em nosso canal, deixa aquele like para fortalecer nosso trabalho. E a gente fala da Prisma Poços, que é a empresa de perfuração de poços que está situada em Campina Grande, atendendo 3 estados, Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte. A perfura até 150 metros de profundidade e divide em até 10 vezes no cartão. Pensando em furar um poço, eu recomendo o serviço da Prisma Poço. Diga, meu amigo. Vamos descer aqui, pessoal. Vamos iniciar a pesquisa de preço. Diga, meu amigo. Tudo em paz, né? Fiz errada bonita aqui, viu? Qualidade boa aí, ó. Errada boa, mansa. Boa. É a quanto, amigo? A 1.700. 1.700 um pelo outro. É. Como você viu, Camai? E tem preço. Tem preço, ainda tem um chorinho aí. Preço de vender. E aí? Fala, Nildo. Opa. Tem contato? Não. Qual o seu nome? É Dena, de Lagoa Nova. Valeu, viu? Valeu, velho. Obrigadão. Opa, meu amigo, como é que tá? Primeiro mesmo? Primeiro de novo. Na luta, né? Estamos na luta. E esse garrotinho, pede quanto? Esse aqui é 2.200. 2.200. E esse outro 2.800. 2.800. Agora tá gordinho, tá? Tá bom todo, hein? 180 quilos aí. 180, né? É. 120. 120. E hoje estão comprando a quanto aqui? Aqui hoje é 15 conto, esses caras. 15 conto, né? Só que é pouco dinheiro. Obrigado aí, viu? Boa sorte aí. Ô, Leandro. Como é que tá? Beleza? E a parinha, pede quanto? 2.600. 2.600. E tem o preço de venda, né, Leandro? Tem o preço de venda. E hoje a feira tá cheia, né, Leandro? Tá cheia, hoje encheu. Feriado no comércio, né? É. E aí, valeu, viu? Valeu, mãe. E aí, desenrolado? Menina, você já tá perdido aí, é? Tá legal? É. Fala com o povo aí, é, mano. Diga que eu tô bom todo. Fala, ei! Diga que eu tô mais aniversariando hoje. Fica pegando um boi, pede pra tu sair, conversa. Tá aniversariando hoje? É. Ô, oh, rapaz, quantos anos? Quantos anos tu vai hoje? 9 anos. 9 anos, parabéns. Amém, Deus abençoe, né? E aí, pede quanto no boi? 3.300. 3.300. É um garotinho graúdo, né? Quanto 7 meses tem de nascido? Essa vaca é tua também? É não. É não, né? Vou mostrar o que é do cabelo, meu só o vizinho, né? É mocha. Repetindo o preço? 3.300. 3.300. Ei, valeu isso. Bora, opa! Vira esse boi pra mim, esse boi do preço, amigo. Olha aí o boi. Boi barato aqui. Manso todo. Qual o nome do boi? É Jacinto. Jacinto, é? Jacinto. Qual o nome? Qual Jacinto. O preço que o senhor falou? 4 mil. 4 conto. 4 mil reais. 250 quilos. 250 quilos. Assim todo, né? É, viu? Primeiro boi. Bom, bom, bom mesmo. Ei, valeu. Valeu, meu amigo. Boa sorte aí. Diga, meu amigo. Essa paria, pede quanto? Eu assisto tudo, meu. 2.800. Assiste? É de onde, patrão? Pocinho aqui. Pocinho, é pertinho, né? Pocinho. Como é seu nome? Figueroa. Figueroa. Valeu, meu patrão. Você quanto pediu? 2.800. 2.800, né? 2.800 aí. Era o preço de um até outro dia. Era.
Tem uma vaca parida aqui, vamos ver se a gente consegue pegar o preço. Diga, meu amigo, bom dia. Como é que tá? Tudo bom. Graças o senhor tá bom? Tô bem. Graças a Deus. O mercado hoje tá bom, viu? Tá bom, tá? Tá bom. Feira cheia. Feira cheia. A feira só presta assim, né? É cheia. Verdade, é. Bom dia, Poliano. Bom dia, Jamil. Tudo bom? Tudo em paz, né? Graças a Deus. Olha, tem quantos aí? Tem 13 aí. 13. Tem garrota, tem novilha, tem bezerra aí. Tem vaca parede, tem tudo aí. Essas novilha aí, ó. A novilha maior aqui e essas bezerras aí todinhas. As novilhas arrumadas aqui no meio. Tá vendo enrolada R$2.000 aí. R$2.000, né, Paulinho? R$2.000 aí. Aqui eu penso em vender aí. E aí, Jair? Tá bom, velho? Beleza, meu irmão. Gado de procedência. Solta na roça aí, nunca de bom, né? Só tem lucro aí com fé em Deus, né? R$2.000 a pedida, mas o cabo a conversa, né? Não, a conversa a gente ajeita na hora. É um chorinho aí, quanto mais tem, não é Sargento? Contato, Pauliano? É 49-69-188. Fala com o Pauliano aí de Remígio aí, a gente desenrola. Na hora, Pauliano. E um alô aí pro meu irmão que tá em São Paulo, que ele cobra aí direto. Qual o nome? É Nelson. Nelson, valeu, é Nelson. São Paulo. Ele gosta do teu canal demais, né? Na hora, tamo junto. Ele é teu fã. Ô, Pauliano, essa vaca é tua? É não. É não, né? O colega que tava trazendo aí. Ah, beleza. E aqui tá o nosso amigo Jailson. E aí, Jailson? Aí, tô meio arrebentado, a cara toda. Eita, doído, rapaz. Cara de moto e morrendo, menino. Mas, rapaz, a queda foi feita, foi? Foi feita. Ó, o cano que foi feito. Ah, rapaz. Escapasse. Foi na moto, foi? Aí, graças a Deus, tá contando a história. Eu só ia dormindo em pé, já morrendo. Deu uma dor no meio da cabeça, assim, onde bati a cabeça. Foi quando? Eu respondi aqui, deslocando a perna. Mas se por cima deu. Chegar a sair pro hospital, Jair? Cabeça pra baixo. Fosse pro hospital? Era pra ter ido, isso. Se eu levar, eu digo, vou não. Era pra ter ido. Pancada na cabeça, né, Paulinho? Abrir minha cabeça. Pancada na cabeça é perigoso. Aí, graças a Deus, tá contando a história, né? É. Só Deus mesmo. Só Deus. Mas tomei um remédio que eu sei. E valeu, eu tô bom, graças a Deus. E aí, os comércios, como é que tá por aí hoje? Devagar, né? Tá vendo se compra alguma coisa? Não, eu tô com boi lá, 200 quilômetros essa semana. E aquele de carroça, vendeu? Tá lá, bonito, mas tô andando montado nele. O rapaz, ele tá com um boi de carroça bonito, viu? Tiver interesse aí, um animal manso, pronto aí, né, Jesus? O meu boi, ele faz na carroça, ele vai pra frente com a rédea solta no chão, sem botar a mão na rédea. Vou deixar o teu contato aí, se alguém tiver interesse aí, eu vou só ligar pra tu, isso? Ei, valeu, valeu, tá Pauliano. Tá pegando 250 quilos hoje, ele tem, 250 quilos. Eu vi um vídeo dele, é muito bonito. É um bezerro. Muito bonito mesmo. Ei, valeu, Jesus, valeu. E aí, Matheus? Beleza? Trouxe o que pra vender hoje? Esse bezerrinho aí. 5. Com 5 aqui, tudo machinho. É. Qual o preço? A 1.200. 1.200. Eu vou olhar se ele tá ali pra ver isso. Fiz errado nos preços, né, Matheus? Nos preços. E valeu, Matheus. Valeu. Obrigado aí. E aí, Daniel? E aí, beleza? Beleza. Tem 5 carrotinhos aí pra vender, viu? 5. Tem 2 branquinhos lá. Bora, filma os 2 branquinhos, pra ver se aparece com o médico. Olha o bullying. Vai vender por 4.600. 4.600 aqui a pareia. Esse é teu, Matheus? É, 1.400. Esse pintado para vender 2.200 também. 2.200 aqui o pintadinho. 2.200. Carrota bom do mundo aí. Manso, manso aqui, gente. Tudo manso de corda, viu?
Esse outro também é teu, né? É. Quanto é essa aí? 1.900. 1.900. É barato. Qual é o contato? 96295553. É o Daniel. Valeu, isso. E a gente segue aqui, pessoal. Agora na parte das criação. Vou saber o preço aqui logo das galinhas, né? Patrão, como é que o senhor tá? Ô, meu amigo, eu tô bem, e você? Na painha, graças a Deus. Show de bola. E as galinhas, tem hoje? Tem hoje, moe aqui, ó. Fundo, né, só 35 mil, 70 conto uma pareia. 70 conto uma pareia. 70 mil reais. Boa toda, viu? Se eu chegar pra comprar, ainda tem um chorinho. Tem preço. Tem um chorinho, viu? Cai menos 25 centavos, então é a roda, olha. 60. Pareiazinha. E um galo desse? Essa pareia de galo aqui é 100 mil reais, né, galo? 100 conto, né? 100 conto. 100 conto aí. Quanto um coelho desse? Coelho desse é 50 mil reais. 50 conto. Capa de revista, linda. São macho ou são fêmeas? São fêmeas. Macho ou são fêmeas? Esse já foi vendido por 35. 35. Isso aí é meu. Foi vendido por 35 real. Foi vendido esse rapaz aqui. Aí tá sério. Emprego, aí tá emprego. Ei, valeu, viu? Trabalhando. Bom trabalho pro teu, viu? Valeu. Valeu, meu irmão. Opa, tudo bom? Beleza? E aí, Danilo? Vai começar o filho dessa coisa. O negócio tá animado ali, né? Primeiro, né? Tá político ali, ó. O azulão tá aí, o azulão. Azulão, é. E essa pareia bonita? Pra vender ligeiro. Pede quanto? 1.300. Pareia primeira, viu? Quantos que ele tá querendo na pareia? Acho que vai 25, vai. Essa média, né? É boa de verdade, viu? E aí, valeu, viu? Valeu, viu? Valeu, Cid. E aí, como é que tá o amigo? Diga, meu amigo, como é que tá? Tudo em ordem? E essas ovelhas? Boa. Qual a média de preço? R$500. 500, né? Tem uma paredinha? Uma paredinha no meio, né? Essa parede é quanto? 500. Obrigado aí, viu? E aí, primeira? E essas criações, já foi de compra aí? Foi vendido agora, Jimmy. Acabou de ser vendido aqui. Acabou de ser vendido, agora acabou de ser vendido. Mercadoria boa, isso, primeira. Boa de verdade. E aí, valeu. E aí, rapaziada, como é que tá as coisas? Olha, 300. 300? Opa, meu amigo. 300 pelo outro aqui, ó. Já botaram o preço? Já botaram 250, mas só vende a 300. Tá pertinho já, né? Daqui a pouco sai comércio. E aí, valeu. Bom trabalho aí, viu? E aí? Ovelhazinha com dois. É. Dois. Pede quanto? 550. 550. São macho ou são fêmea? É um casal. Um casalzinho, né? É. 50 aqui. Então, vim sardinha de ouro. Quem quiser, chega pra cá, né? É. E valeu. Valeu, isso. E aí, meu amigo, como é que tá? E os comércios, como é que tá hoje? Devagar, né? Devagar, muita tá gente. Boa, né? Muita gente que quer comprar, não é isso? Estão se amarrando, né? É. E essa aí, pede quanto? Aqui dá pra 600. 600.
25. Estão comprando hoje a quanto aqui no Pilho? 26. E a ação deu uma esquentada boa, né? Ei, valeu. Obrigado. Opa, como é que tá? Tô, meu amigo. Na paz, né? E a criação, tá de quanto? Criação, eu tô pedindo 550 nessa aí. 550. É, só botaram 450. 450, mas tá pertinho, né? Tá mais perto do que longe. Mais perto do que longe. Bem pouco hoje? Não, hoje eu trouxe pouco não. Só criação mesmo. Só criação. Obrigado aí, viu? E aí, beleza? Agora, filho, primeira? 650. 650. Já botaram preço? Já, mano. Já botaram 570. Mais perto do que longe, né? É. Pertinho. Um pouquinho de conversa chega lá, né? É isso aí. Valeu. E a feira de Puxina não tá assim, ó. Muita criação. Bora, João. Primeira, criação bonita hoje aqui, né? Primeira, né? Bora, Gabriel. Gabriel tá nos comércios aqui. Beleza? Liga, meu amigo. Como é que tá as coisas? Primeira. Tá fazendo negócio aí mais, Gabriel, né? Tá se enganchando aqui, rapaz. Vamos ajeitar, né? Vamos estar na rádio mais hoje, mano. Conversar, né, Gabriel? Vamos conversar, né? Ô, Gabriel, tem a partir de quanto? Ô, Gabriel, tem a partir de quanto aí? Tá tão entendido aqui no negócio que ele não tá entendendo, não. Cuida. Vou deixar eles negociar aqui, gente, pra não atrapalhar os comércios, né? Aqui que bota. Grampeadeiro. Diga, meu amigo. Beleza, meu irmão? Diga, patrão. Diga aí, mestre. Como é que o senhor tá? Bem. E os comércios? Hoje tá fraca a feira. Feira, muita gente. É, muita gente. Mas comprador tá meio. É, comprador tá fraco. É ovelhazinha parida. Pede quanto? Acho que ele tá pedindo 550. 550. Dois borrega aqui. E o outro? E esse aqui é 430. 430. Acabar, botar preço, né? É. Vê se sai negócio, né? Tem o preço de vender. Obrigado aí, viu? Beleza? E essa ovelha parida, pede quanto? Parida é 450. 450. E tem o de vender. E essa? É 250. 250. Aí, valeu, isso. E aí, como é que tá? Primeira? Na luta, né? Duas ovelhonas boa aí. Ovelha boa, graúda aqui, ó. Pede quanto na parinha? Parei é 1.200. 1.200, né? Ovelha boa de qualidade, né? Ei, valeu. Obrigado aí, viu? Liga, meu amigo. Primeira. E aí, tá bom? Legalzinho? Estão nos comércios por aqui, né? É, os três, já vendi dois, começa daqui. Só tem um agora, né? Daqui a pouco ir pra casa. É. Daqui a pouco ir pra... Qual é o nome lá? Areal. Areal. Quase não sai o nome. Pede quanto, né? 450. 450 aqui. 450. Vai já botar o preço nela? 350.
Tá mais perto do que longe. E valeu isso. E aí, rapaziada, como é que tá? Beleza? É um bode ou uma cabra? Uma cabra. Pede quanto nela? 250 aqui. Uma Sunny. Valeu, desenrolado. E aí, opa, como é que tá? Comida? Diga, meu amigo. Beleza? Beleza. Cadê a rapaziada? Rapaziada tá na escola. Na escola, né? É feriado do comércio, né? No geral, né? É do comércio, mas não é na escola mais não. É. Trouxe o que hoje pra vender? Rapaz, trouxe quatro reinhas, mas não tem alguma botada nem preço, não. É de ragar, isso é feira. Essas quatro aqui, né? É. A quanto? A 250. 250. Não quer não, meu filho. Quer não, obrigado. E aí, valeu isso? Valeu, tudo de bom pra valeu, todos. Valeu, meu. Obrigado. Diga, meu amigo, Meira. Diga. Diga, meu amigo. Primeira na luta, né? Tem quantos aí? Tem oito. A 150 aí, acaba tirando. 150. Levando o moinho, acaba a conversa. Tem preço, né? Tem preço aí. Qual o contato? 87236205, Francisco. É o Francisco. Tem essa aqui também, ó. 500 ali. É maior, né, Francisco? Tem mais em casa, mas é mais novo aí. Mais novinho, né? De repente o cabra quiser tem, cara, encomendar aí lá, na hora. E valeu. Valeu, Jamil. Obrigado aí, viu? Opa, primeira. A gente vai encerrando aqui, pessoal. A Feira de Animais de Puxinanã, que acontece toda segunda.